amigos, professores e orientadores que acompanham a TV Comunitária de Brasília. Eu sou Paula Nogueira e este é o TV Simpla. Para você que está assistindo através da fanpage do Sindicato ou da TV Comunitária de Brasília, vocês podem enviar perguntas sobre o TV Simpla dessa tarde. Nós estamos recebendo aqui no estúdio a Letícia Montandon, que é diretora da Secretaria de Assuntos de Raça e Sexualidade do SimpDF, e também a Meg Guimarães, que é diretora da Secretaria de Formação Sindical do SimpDF. Oi, tudo bem? Olá, espectadores da TV Comunitária. Olá, Paula. Olá, pessoal. Tudo bom? Bom, nós vamos falar nesse programa, ele vai ser direcionado especialmente para os orientadores e orientadoras educacionais, e vamos falar sobre a necessidade de contratação desses orientadores para a rede pública, né, que está com a carência realmente crítica. Primeiramente, eu vou pedir para a Meg, porque está nessa Secretaria de Formação Sindical e também é vice-presidente da CUT E sou Brasília, orientadora educacional e é também, né? orientadora educacional, para fazer um histórico para a gente do concurso, né, do último concurso e a situação dos orientadores educacionais aqui no Distrito Federal. Meg. Bem, a primeira coisa que a gente tem que fazer é situar, né, a situação desse profissional na rede. Após 10 anos, da realização do último concurso e após muita luta dos sindicatos professores, do segmento, né, de orientadores educacionais e da própria categoria, nós conseguimos que a Secretaria de Educação realizasse um concurso em 2014, novembro de 2014. Portanto, 10 anos depois, porque o penúltimo, né, o que seria o último concurso à época, né, foi realizado em 2004. E os últimos orientadores e orientadoras foram nomeados em 2008. Portanto, se a gente for contar o tempo de lá para cá, são 9 anos sem nomeação. E, infelizmente, mesmo após a realização desse concurso de 2014, o governo atual nomeou apenas 5 orientadores de um total de 1.055 concursados que estão aguardando no banco de concursados, né, para assumirem essa função de pedagogo orientador educacional. Então, é inadmissível, né, o que está acontecendo, que o governo vem fazendo, né, com esse segmento, o descaso, o desrespeito, e é um desrespeito também com a escola pública, né, porque a gente sabe a importância desse profissional no dia a dia da escola, no fazer pedagógico, no processo de ensino-aprendizagem dos nossos estudantes, né. Então, não dá para aceitar esse descaso, né, de apenas 5 nomeações em 9 anos, né. Então, o concurso, ele aconteceu ainda no governo anterior, né, no governo Agnello, no final de 2014, e só foi homologado 6 meses depois, o que significa também um grande descaso. O governo atual, né, o governo Rolenberg, levou 6 meses para realizar as outras etapas, que é o concurso à prova de títulos, e só em maio de 2015 é que esse concurso foi homologado, né. E de lá para cá, o concurso, é bom registrar que o concurso vai fazer 3 anos de sua realização no dia 5, 7 de maio de 2019, né, completaram 4 anos, e completados quase 3 anos, né, nessa data, apenas 5 nomeações. Não dá para a gente aceitar, né, esse desrespeito, esse descaso, né, com os orientadores educacionais concursados e não nomeados, e também, como eu disse, com a escola pública, com milhares de estudantes que aguardam esse atendimento, que têm direito a esse atendimento. Meg, nesse universo, né, da escola, da comunidade escolar, você poderia falar um pouquinho sobre, tanto você como a Letícia, se vocês podem falar um pouco sobre a importância desse profissional na escola, né, para o bom funcionamento do plano de ensino e do trabalho do professor, na verdade, também. Então, o papel do orientador é vitalíssimo na escola, né? Ele faz a ponte entre o professor e o estudante. Então, assim, casos de violência, de indisciplina, são aprendizagem, tudo mais é contornado, é evitado, é auxiliado por esse profissional. Então, ele é fundamental dentro da escola, né? É importantíssimo que tenha a presença de um orientador. Pois é importante a gente reafirmar, e eu tenho dito sempre que eu venho aqui, e também
quando eu falo nas escolas, quando eu faço o debate, né, nas escolas onde eu visito, da importância desse profissional, que não se faz escola pública, Paula, apenas com a figura do professor em sala de aula. O professor é a figura importantíssima, nós sabemos disso, né? Mas esse profissional, ele também tem um papel fundamental, né, como ponto de apoio, como elo, né, nessa relação, né, de ensino-aprendizagem entre o professor e o aluno. E ele também, ele é o mediador dos conflitos que surgem no cotidiano, no chão da escola, né? Problemas, por exemplo, como bullying, a violência física, a violência psicológica, a gravidez na adolescência, né, a questão das drogas, hoje, a prevenção ao uso indevido de drogas, né, todos esses temas, todas essas questões, elas estão diretamente ligadas ao papel e à função do orientador, né, que atua hoje, né, nos dias atuais, numa perspectiva muito mais preventiva, né, do que já foi no passado. Até na questão da salubridade mental do professor, sim, né? Sim, sim. Inclusive é um apoio, porque o professor muitas vezes se sente sozinho, solitário. Ele às vezes observa, ele tem às vezes vários alunos, né, que apresentam indícios de que está passando por algum tipo de problema, mas como ele tem que dar aula, ele tem que trabalhar o conteúdo, ele tem que corrigir prova, ele tem que fazer diário, ele não dá conta de estar fazendo esse acompanhamento e essa escuta tão necessária, né, a esses alunos. E esse profissional, o orientador, ele vai, com certeza, ser um ponto de apoio importante, e ele funciona como um ponto de apoio importantíssimo para ajudar a diminuir essa sobrecarga do professor, no sentido de compreender melhor esses alunos, conhecer sua realidade, saber quais e que tipo de problemas, né, eles enfrentam em casa e na própria escola, entendeu? Sim. Hoje, quantos alunos nós temos em média no GDF? Na rede, nós temos mais de 500 mil alunos, são, né? Mais e seriam necessários quantos orientadores para o trabalho ficar ser o ideal, né? Assim, quantidade. Olha, profissional. A luta do SIMPRO, né? O SIMPRO tem uma pauta de reivindicação que é longa, né? São mais de 111 itens, né, Letícia? Isso. E dentre essas pautas, né, no ponto que trata dos orientadores, das reivindicações específicas dos orientadores, né, a reivindicação é de um orientador para cada 300 alunos. Para isso, nós teríamos que, inclusive, ampliar no nosso plano de carreira a Lei 5.105, que foi aprovada, né, em 2013, né, teríamos que ampliar o número de 1.200 cargos para 1.800 cargos. É uma luta histórica, porque nós reivindicamos, né, que tenhamos, no mínimo, um orientador para cada 300 alunos. A realidade da rede é completamente diferente. Nós temos hoje, segundo dados oficiais, inclusive conforme o próprio portal da transparência, as vacâncias surgidas em função de aposentadorias, de falecimentos, desligamentos, que já passa de 400. Só que se nós considerarmos a portaria de modulação da orientação educacional, sobre a qual a gente vai falar mais adiante, sim, nós temos hoje uma carência que já passa de 600 profissionais, 600 orientadores, claro, para que de fato quem nós possamos... Para quem está nos assistindo e que não é... Nem professor, nem orientador, a vacância é quando o professor se desliga, seja, sim, qual for o motivo, né? Falecimento, então... aposentadoria, ou seja, cria-se uma carência definitiva, sim, por um desses motivos aí. Ou professor, orientadores que, de repente, mudam de concurso, faz outro concurso, resolve largar, né, a função de orientador, e aí, sim, essas vacâncias, a gente chama de vacâncias ou carências definitivas, né? E segundo o próprio portal da transparência, nós temos um dado, né, que é real. Foi um levantamento feito, inclusive, pela Comissão dos Orientadores Concursados e Não Nomeados, do concurso de 2014, né, que aponta que em agosto de 2015 existiam 321 vacâncias, né, oriundas de aposentadorias, mortes ou desligamentos. De lá para cá, 2015, agosto de 2015 para cá, já são praticamente quase 3 anos, né? Sim. São quase então, 3 anos. Então, nem esse concurso que ocorreu ia suprir a necessidade, sim, então, real de orientadores. Se a gente considerar, né, esses dados do próprio portal de transparência e a realidade de muitas nomeações que aconteceram nesses últimos 2 anos, inclusive mortes, né, de orientadores, não foram tantos, mas aconteceram mortes também e desligamentos por vários motivos, nós com certeza temos aí, né, mais de 400 vacâncias, né, oriundas, né, desses desligamentos, né, em função principalmente da aposentadoria. E nem isso o governo leva em consideração, porque há uma contradição que é importante a gente deixar claro aqui, Paulo, que é o seguinte,
Tem um artigo da Lei de Responsabilidade Fiscal, né, que eu não me lembro exatamente qual, mas, né, quem conhece a lei vai saber, que diz que no caso de proibições, de impedimentos de nomeações em função do limite prudencial da Lei de Responsabilidade Fiscal, que é a LRF, só poderão haver nomeações nesses casos, em casos de vacâncias, né, causadas por aposentadorias, mortes ou desligamentos definitivos, né? E nem isso o governo está cumprindo, porque se a gente, como a gente disse anteriormente, em 9 anos, apenas 5 orientadores foram nomeados, quer dizer, não preciso nem explicar que todo mundo está entendendo a gravidade, né, Claro. da São situação. mais de 1.000 profissionais esperando para serem nomeados, prontos para trabalhar. São 1.050, porque dos 1.055 concursados, o governo nomeou apenas 5, Sim, né? sim. E as últimas nomeações, eu repito, antes dessas 5, que aconteceram no ano passado, elas se deram em 2008, que foi o concurso de 2004, né? Que a gente conseguiu que, né, que fosse prorrogado por mais 2 anos, e as últimas nomeações foram exatamente em dezembro de 2008, E esse prazo né? acaba em janeiro de 2019, não é isso? Não, o prazo, o concurso, ele já completou os 2 anos, e aí a pressão do Simpro e dos concursados fez com que o governo fizesse a renovação do concurso por mais 2 anos. Portanto, considerando que a homologação se deu no dia 7 de maio de 2015, significa que em 2 de maio de 2019 o concurso vai vencer, vai perder sua validade, né? E é muito grave, porque considerando a carência, né, desses profissionais na rede, né, que, como eu já disse, são mais de 600 carências, a situação tende a piorar, porque, né, a cada dia tem orientadores se aposentando, assim como professores também, né? Daqui a pouco a Letícia vai falar um pouco sobre a situação também do concurso de professores, que não é Sim. diferente, né? É uma realidade comum, né, no quadro do Magistério Público do Distrito Federal, na nossa carreira. Claro. Bom, antes que a gente continue dentro dessa temática, eu informo a vocês que estão assistindo que vocês podem enviar perguntas para a Letícia e para a Meg, que elas vão responder aqui ao vivo, tá bom? Nós estamos debatendo a necessidade de contratação de orientadores educacionais para a rede pública, de ensino aqui do Distrito Federal. E com a gente aqui no estúdio temos a Letícia Montandon, que é diretora da Secretaria de Assuntos de Raça e Sexualidade, e Meg Guimarães, que é diretora da Secretaria de Formação Sindical do Simpro. Bom, Letícia, a Meg já citou, tem um concurso também de 2013 para professor de educação física, não é isso? Que ainda não foram chamados. Esse concurso, inclusive, é o concurso do qual eu vim, né? Eu fui aprovada no concurso de 2013, para a gente ter uma noção, né, do tempo que isso já está se arrastando, né? Hoje eu estou como diretora do Simpro, né? Já saí do estágio probatório, né? Já tenho uma estabilidade e ainda eu tenho colegas, né? Porque na época desse concurso, né, eu fui da comissão dos aprovados desse concurso. E ainda a gente tem colegas que estão aguardando a nomeação desse concurso de 2013, que já é mais grave ainda, porque ele vence ano que vem, no início do ano que vem. Então, assim, nós temos colegas de educação física, de artes, né, e outras matérias que faltam concluir, né, finalizar o banco, para se dar seguimento ao de 2016, inclusive, né, que também nós temos aí vários professores do concurso de 2016 que foram aprovados, né, e que precisam assumir também seus postos devido a essas aposentadorias que estão acontecendo, né? Então, assim, essa questão, a rede, ela está ficando insustentável, né? O governo precisa nomear esses professores, tanto os professores de 2013, esses professores, né, que estão aguardando, a maior parte de educação física, né, que inclusive estão hoje lá, muitos estão na Câmara Legislativa, na votação da LOA. E os professores de 2016, que são vários também, né, que precisam ocupar seus cargos. Essa promessa do concurso de 2016, são para todas as áreas, né? São O concurso seria diversas direcionado para áreas, diversas são áreas. diversas áreas o de 2016, e a promessa, segundo o governo, é de nomeação em janeiro, né? É o que ele diz que vai nomear, né? Perfeito. Bom, voltando na nossa temática aqui para os orientadores,
até alguns comentários na internet agradecendo a temática direcionada para os orientadores e orientadoras, né? Eles são uns guerreiros. E Todos são. tem uma questão que é interessante, que as pessoas acham, ou podem ter essa dúvida, que se é ou não regulamentado, se tem uma portaria Ah, boa definida, pergunta. como é modulado, definido, plano de carreira, tudo isso. Seria interessante colocar para todo mundo, de forma bem ilustrativa, Didático, a né? Para todo mundo. legislação que garante, né? Isso, Bem, a Megson. primeiramente dizer que esse profissional, a presença desse profissional é garantida, inclusive, na lei orgânica do DF, que é a Constituição, né, do Distrito Federal, de alguma forma que a gente fala que a lei orgânica é a Constituição do DF, né, que garante a presença desse profissional, em todas as modalidades de ensino, em todas as etapas do ensino, da educação básica, né? Inclusive nas escolas de natureza especial, como é o caso dos centros de língua, das escolas técnicas, do PROEM e outras escolas, né, de natureza especial, né? Inclusive é garantido o direito, né, das escolas que têm ensino noturno, EJA, né, educação de jovens e adultos, de terem esse profissional. Então, primeiramente é importante a gente saber que a própria lei orgânica prevê. E em segundo lugar, nós temos o nosso plano de carreira, como eu já falei, a Lei 5.105 de 2013, que estabelece, né, a existência de dois cargos na carreira do Magistério Público do Distrito Federal, que garante a existência desses dois cargos, que é o professor de educação básica e o pedagogo orientador educacional, né? Então, isso é garantido, né, tanto no plano de carreira quanto na própria Lei Orgânica do Distrito Federal. Perfeito. Por exemplo, para a gente entender, essa situação crítica tem o dedo do GDF, né? Obviamente. Tem tido diálogo com o governo nesse sentido? Quais são as ações do sindicato para lutar pelos direitos dos orientadores e orientadoras? Bom, a Letícia depois pode complementar, mas assim, o que eu tenho a dizer é que desde que o concurso foi realizado, né, final de 2014, que o SIMPRO, né, e a comissão dos orientadores concursados, que eu quero aqui parabenizar, dizer que é uma comissão guerreira, né, que é uma comissão que tem dado sangue, né, que tem feito peregrinações várias, não só, né, na Secretaria de Educação, na Secretaria de Administração, né, no GDF de maneira geral, mas também na Câmara Legislativa, que tem ido, inclusive, levar documentos com um dossiê na mão explicando a situação do concurso. Então, eu quero aproveitar para parabenizar, né, esse grupo, né, e dizer que várias ações de pressão foram realizadas ao longo desses quase 13 anos, 3 anos, 13 anos não, 3 anos do concurso, né? E dentre elas, né, atos, panfletagens, atividades, no próprio edifício Fenícia, chegamos a ser recebido algumas vezes, né, pelo governo, na pessoa do secretário de Educação, ou do secretário, do subsecretário, ou do próprio secretário de Administração, mas infelizmente, né, apesar da pressão feita pelo sindicato e pela categoria, infelizmente não avançamos para além das 5 nomeações, né? E é bom lembrar que durante esses 3 anos, dois processos já foram iniciados de nomeação. Um processo que foi iniciado já em 2015, né, que garantia, previa a nomeação de 83 orientadores. Esse processo foi abortado no meio do caminho, né, sob a mesma alegação de que não tinha como nomear, porque o governo estava no limite, né, da lei de responsabilidade fiscal, o mesmo argumento do ajuste fiscal, que é um argumento que a gente não aceita, não concorda, tá? E segundo, que nós tivemos outro processo, né, que foi o processo da nomeação dos 40 orientadores, que é outro processo que está tramitando, que parou em alguma gaveta aí do governo e que, infelizmente, também não foi concluído. Ou seja, já 2 vezes, em função da nossa pressão, nós conseguimos que a secretaria assumisse o compromisso com a nomeação, primeiro de 83, depois de 40, e até agora nada. Até agora não conseguimos avançar, apesar da luta, porque a luta tem sido cotidiana, tem sido constante, tanto junto aos órgãos do governo, às secretarias do governo, né, as secretarias afins, né, com a Secretaria de Educação e a Secretaria de Administração, quanto também na Câmara Legislativa. Nós já fizemos várias visitas a gabinetes, várias pressões, mas de nada adiantou até o momento. Perfeito. Letícia, você, né, como membro que está participando e vendo isso de perto, né? Isso.
Qual que é a percepção que você tem, a avaliação dessa situação, por exemplo? É um descaso total, né? E só ressaltando e reafirmando, né, o que a Meg disse, a comissão de negociação, que é o grupo, né, que interage diretamente com o governo, eles constantemente cobram por essas nomeações. Isso é pauta constante desse grupo, né, que é representado por tanto diretores quanto professores da base, né, que formam a comissão de negociação que conversam com o governo, né. E, além disso, né, dentre as várias atos que nós fizemos, né, é importante colocar que, inclusive, a gente deu sangue, né, porque teve as doações de sangue também, né, que foi Teve uma no coisa que Hemocentro, no né? Hemocentro, né. Uma outra coisa interessante também é que agora nós conseguimos unificar também a luta desse pessoal, né? Então a gente uniu os concursados de 2013, o pessoal de 2014, que são os orientadores, e o pessoal de 2016 para dar um gás nessa pressão, né, por nomeações. E por fim, nós estamos aí, fizemos pela cidade a CONAP, né, que eu acredito que foi pauta aqui da TV Comunitária também, vocês já fizeram entrevista sobre isso. E na CONAP, né, existe a lei, aquele projeto de lei de responsabilidade educacional, que é uma pressão que nós precisamos fazer, porque isso aí que o governo está fazendo, ele precisava ter uma lei, né? Cadê a responsabilidade educacional pelo não cumprimento dessas nomeações? Então, a gente hoje, né, a gente luta também pela LRE, que é a Lei de Responsabilidade Educacional, que é uma pauta da CONAP, né, que a gente está discutindo agora no Distrito Federal e cada cidade, né, para depois fazer nacionalmente. É, no papel o profissional está amparado, né? A questão mesmo é o governo colocar em prática, não é isso? Exatamente. Perfeito. É, exatamente. E Ter assim, mecanismos. eu queria só acrescentar, né, que a gente inclusive aproveita para agradecer alguns parlamentares, não vou citar nomes, mas, né, alguns parlamentares, né, aqui do DF têm dado apoio à luta dos orientadores, né? Inclusive houve um projeto de lei que propunha a nomeação de 280, né, que a lei orçamentária, né, fizesse a previsão para nomear 280 nesse ano de 2017, né, e o governo vetou, né, esse projeto de lei, vetou esse projeto, e o projeto voltou para a Câmara, o veto foi derrubado, mas ainda assim o governo não cumpriu. Ou seja, se fosse realmente para cumprir a lei, o governo teria nomeado os 280 orientadores, né, porque a lei, o veto do governo foi derrubado ao projeto de lei, né, que foi aprovado, né, pela CLDF, pelos deputados, né, Na do Distrito verdade, Federal. a integralidade, né, do edital, dos Exatamente, né? 1.050, né? Pois é, né, exato, mas pelo menos os 280, como porque foi o veto ao projeto de lei foi derrubado. O veto voltou para a Câmara e ele não cumpriu. Ele não cumpriu exatamente, alegando a mesma coisa, ou seja, a política do ajuste fiscal, que é uma política que vem sendo aplicada, né, não só aqui no DF, mas, né, pelo governo golpista, né, no plano federal, que é o governo Temer, que segue realizando uma série de medidas, uma série de contrarreformas, né, contra os trabalhadores, e que o objetivo é exatamente esse, é fazer ajuste fiscal para pagar a dívida pública, os juros da dívida que não é dívida dos trabalhadores, né? Medidas como a emenda constitucional 95, como a reforma, a contra-reforma trabalhista, né? E outras medidas que afetam em cheio os serviços públicos e os servidores, né? E os serviços públicos ofertados à população. Perfeito. Bom, quem estiver assistindo e estiver nesse barco, né, que é orientador que está batalhando aí, esperando a sua nomeação, e precisar de mais informações, como que consegue, como entrar em contato com vocês? Bem, o nosso e-mail e o nosso telefone é público na página do Sindicato dos Professores, né? Mas eu não tenho problema, eu vou inclusive passar meu número agora, né, para os orientadores que tiverem alguma dúvida, né? Que é 61 992 41 5053, Meg Guimarães. Esse telefone é o telefone público do sindicato que a gente utiliza para receber as demandas da categoria. Perfeito. Também está passando embaixo o site do Sindicato dos Isso. E Professores, né?
na fanpage do Simpro, né, criamos um grupo para reunir todos esses esse pessoal, né, que é professores concursados e orientadores. É mais ou menos assim que está escrito, mas se você entrar no, na fanpage do Simpro, na parte, na aba de grupos, né, você encontra o grupo oficial do sindicato, que é um local que a gente está concentrando as informações sobre o concurso. Qualquer novidade a gente vai postando lá. E também as convocações, né, quando a gente precisar do pessoal para poder fazer a pressão. Claro, claro. E também para o pessoal tirar dúvida, né? E por falar em pressão, a gente hoje está fazendo pressão pelas nomeações, né? Hoje começou, iniciou o debate da PELOA, que é o projeto de lei orçamentário anual, que pelo, né, até o momento que a gente esteve lá no momento, hoje, parece que foi adiada, a votação definitiva será dia 15, né? Está previsto Isso, para o dia 15 de isso. janeiro, né? Hoje foi uma Fechar as prévia, contas. né? Mas a gente reitera aqui o convite, né, a toda a categoria, não só os professores, mas também os orientadores concursados, aos professores e orientadores da ativa, aos aposentados, né, de estarem atentos à convocação do Simpro para mais esse enfrentamento, para mais essa pressão que deverá acontecer no dia 15 de janeiro, para que nós possamos aprovar as emendas, né, que prevê as nomeações tanto de professores, de mais professores, quanto de orientadores educacionais. Claro, essas ações estão sendo divulgadas na fanpage, né? Isso, Também. estão. Tá, então Sim. quem estiver assistindo, é só dar uma olhadinha na fanpage, já vai aparecer aí embaixo, que é a fanpage do Sindicato dos Professores do Distrito Federal. E a TV Comunitária de Brasília sempre cobre essas atividades, então o pessoal também pode conferir, É né? isso. Bom, o TV Sinto está chegando ao fim. Eu gostaria que cada um de vocês se despedisse, se tivesse alguma outra informação ou recado para a gente finalizar. Letícia? Então, eu primeiro gostaria de agradecer o convite, né? Sempre que quiserem, pode chamar que a gente volta. E assim, pedir para que quem estiver assistindo, né, possa fazer essa pressão junto às escolas também, né? Cobrar do diretor, né? Perguntar, né? Aqui nessa escola tem orientador? Se não tiver, vai na regional de ensino, cobre, né? Faça essa pressão que ajuda bastante, né? A comunidade, quando ela faz essa pressão, é muito importante, né? E que os nomeados, tanto do concurso de 2013 quanto 2014 e do de 2016, que pode contar com a gente, né? Com o Simpro, com os diretores que estão no Simpro, para esse enfrentamento, porque é nosso interesse a valorização do serviço público, nomeações, qualidade de serviço, qualidade de educação, né, acessibilidade da educação e tudo que abrange a questão de uma educação pública de qualidade para todos. Meg. Bem, em primeiro lugar, agradecer, né, por mais esse espaço, né, tão importante, né, que a TV Comunitária concede ao nosso sindicato, que favorece muito o diálogo, né, com a nossa categoria e com a população sobre um tema tão importante, né, que é a educação pública, né? E é uma das coisas que para nós nos motiva, que é a Claro. defesa da educação pública gratuita e de qualidade para todos, né? E o recado é reafirmar o que a Letícia já disse, da necessidade da mais ampla unidade da nossa categoria, né? Eu me refiro aos professores, aos orientadores educacionais, né? Aos profissionais que já estão aposentados, no sentido de lutar pelas nomeações, lutar por mais concurso público, porque defender o concurso público é defender os serviços públicos e é defender os interesses da população. Quando a gente luta para melhorar o concurso, o serviço público, a gente luta também para valorizar os profissionais que fazem esse serviço público, né? E no caso da escola, são os professores e os pedagogos, orientadores educacionais. Então, serviços públicos de qualidade depende de profissionais valorizados, né? Não só os profissionais concursados, mas também aqueles que estão lá no chão da escola, limpando a nossa sala, fazendo a merenda das nossas crianças, dos nossos estudantes, que estão, inclusive, numa situação triste, né? Uma situação grave, de cada vez mais estarem sendo precarizados em função de todas as medidas que vêm sendo aprovadas, né, no Brasil, como é o caso da terceirização sem limite, a contrarreforma trabalhista, sobre a qual eu já falei aqui, e que precariza de maneira geral o atendimento oferecido à população, que precariza e desmonta os serviços públicos, né? A nossa posição é de defesa intransigente, né, dos serviços públicos e dos servidores. Perfeito, muito obrigada pela presença de vocês. E esperamos que a educação seja valorizada para que o país saia
dessa crise sem precedente que a gente está Com certeza, inserida, né? né? Só através da educação. Nós precisamos superar essa crise que não é nossa, a crise não é dos trabalhadores, a crise é do capital, né? Com certeza. É do capital Bom, financeiro, né? muito obrigada mais uma vez. Eu agradeço a todos vocês que acompanharam a TV Simples. Convido a vocês que nos assistiram que continuem acompanhando a programação da TV Comunitária de Brasília. E eu informo que você pode rever o TV Simples nas redes sociais do Sindicato dos Professores e da TV Comunitária, assim como no canal 12 da NET e no nosso site. Eu sou Paula Nogueira, esse foi o TV Simples. Muito obrigada e até logo.